A seguidora Maís Almeida me mandou uma mensagem lá no direct do Instagram e ela queria saber como faz para bloquear usuário lá no Telegram ou como faz para bloquear perfis no Telegram. Então, o vídeo de hoje nós vamos falar sobre isso. Essas perguntas que vocês me fazem é muito importante porque isso enriquece aqui o conteúdo do canal e me dá ideias de conteúdo aí para produzir para vocês. Então, se vocês tiverem dúvidas, vai lá no direct do Instagram e deixe as suas dúvidas lá, que assim que possível eu vou responder, e muito daquilo ali vai virar conteúdo aqui para o canal. Então vamos lá para mais uma captura de tela e vamos ver como que funciona isso. Meu nome é Leandro Santos e você está no canal Celular na Prática. Antes de mais nada, vou pedir novamente para vocês, se inscreve no nosso canal do YouTube, deixe seus comentários, dê os seus likes, e isso vai fazer com que o algoritmo entenda que esse conteúdo é muito importante aí para vocês e vai distribuir para muito mais pessoas. Então vamos lá responder a dúvida da seguidora Maísa Almeida. Bom, primeira coisa que a gente vai fazer, né, é abrir lá o Telegram. Estou aqui com o meu Telegram aberto. E como que eu faço para bloquear um usuário aqui do Telegram ou um perfil aqui do Telegram? É muito simples. Você vai escolher aqui o usuário que você quer bloquear. Vou escolher esse aqui, por exemplo, Jones. Aí você clica de novo aqui em cima do nome. E em seguida você clica nos três pontinhos aqui no canto superior direito. Ele já vai aparecer a opção de bloquear o usuário. Aí ele pergunta se eu quero realmente bloquear esse usuário. Eu clico no botão vermelho aqui. Pronto, esse usuário já está bloqueado. Como que eu faço para saber quantos usuários estão bloqueados aqui na minha conta? É bem simples também. Vamos voltar lá no Telegram. Você vem aqui nesses três tracinhos no canto superior esquerdo. Aí você clica em configurações. Depois você clica em privacidade e segurança. E aqui na parte de cima vai aparecer usuários bloqueados. Eu clico nele. Pronto, ele vai aparecer justamente aquele usuário que eu bloqueei anteriormente. Se eu tivesse 10 usuários bloqueados aqui, ele ia aparecer os 10 aqui nessa lista. E como que eu faço para desbloquear esse usuário? É muito simples. Clica aqui em cima do contato. Depois você clica de novo aqui nos três pontinhos. E clica em desbloquear o contato. E tá aí respondida a dúvida da seguidora Maísa Almeida. É dessa maneira que você faz para bloquear um perfil do Telegram. Eu espero que eu tenha ajudado com esse conteúdo. Até o próximo vídeo. Se você está gostando desse conteúdo, se inscreva no nosso canal Celular na Prática no YouTube.